pessoal, boa noite. Vamos falar um pouco sobre essa mulher fantástica, certo? Homem de Sete, ou a mãe de Sete, como era conhecida no meio arqueológico. Como vocês vêm falando, vêm percebendo, aqui nesse canal do Quai, nós estudamos a maçonaria, a ordem templária, a arte e a reencarnação. Então, assim como eu, a Om Sete teve vários sonhos, várias lembranças de outras vidas. E é disso que nós vamos falar agora, durante esse documentário, certo? Que vai ter alguns capítulos. Então, nascida em 1904, no subúrbio londrino de Blacksharp, Dorothy Lois Eade teve sua infância convencional até o dia que mudaria sua vida para sempre. Aos 3 anos de idade, Dorothy escorregou e rolou por uma escadaria. Não foi uma simples queda, a menina foi encontrada desacordada e sem respirar. Seus pais chamaram imediatamente um médico e, quando este chegou, realizou exames e constatou que a menina estava morta. O médico telefonou então para uma enfermeira para ajudá-lo na reanimação do corpo. Em muitos casos, este deveria ser o fim da história. Em muitos casos, este deveria ser o fim da história, da nossa história. Mas quando o médico retornou com a enfermeira, Dorothy foi encontrada miraculosamente sentada na cama, desperta e brincando como se nada de extraordinário tivesse acontecido. Não muito tempo depois desse horrível episódio, a pequena Dorothy começou a exibir um comportamento incomum. Ela se tornou excessivamente assustada, nervosa e arredia. Ela costumava se esconder debaixo da cama ou em armários depois de se assustar com coisas simples. Ela também começou a falar coisas cada vez mais bizarras. Em mais de uma ocasião, pediu que seus pais a levassem de volta para casa, mesmo quando ela já estava em casa. Ela demonstrava uma estranha expressão de surpresa diante de objetos e coisas do dia a dia, algo que nunca havia feito até então. A menina também havia se tornado mais quieta e, até certo ponto, introspectiva. Dorothy também tinha sonhos recorrentes, iguais aos que eu tinha, gente, com grandes episódios e colunas de sustentação. Certo dia, quando estava lendo um livro infantil com desenhos, ela se deparou com uma imagem. Desculpa, pessoal. Uma imagem representando o Egito antigo, e ficou transfixada por ela. Isso aconteceu comigo, lembra? Eu nunca falei aqui não, mas uma certa vez minha mãe comprou um livro que falava sobre o Egito Antigo, sobre a escrita egípcia. E ao ver aquelas figuras, eu fiquei fascinado e bastante impressionado com aquele. E me apaixonei pelo Egito. Depois de algum tempo foi que eu percebi que eu tinha vivido um tempo no Egito Antigo, né? Bom, transfixado por ela, olhando por muito tempo, por fim disse que aquela imagem era de sua verdadeira casa, algo que deixou seus pais sem palavra. O mais estranho dos incidentes envolvendo a mudança de comportamento de Dorothy ocorreu quando o mais estranho dos incidentes envolvendo a mudança de comportamento de Dora ocorreu quando seus pais a levaram ao museu em Londres. Enquanto apreciava o museu, ela
Eles chegaram até a exposição dedicada ao Egito Antigo, que estava cheia de todo tipo de artefatos, múmias e majestosas estátuas de deuses egípcios. Os olhos de Dorothy brilharam quando ela entrou na exposição e quando se deparou com as estátuas. Ela correu e se jogou no chão, beijando seus pés em sinal de respeito. Ao olhar para a fotografia das ruínas do templo de Sete, primeiro pai Ramses, o grande, ela proclamou que aquele lugar era sua casa, embora faltasse jardins e árvores. Ela também disse que conhecia pessoalmente Sete primeiro, que ela Sete primeiro, pai de Ramses, o grande, ela proclamou que aquele lugar era sua casa, embora pessoalmente Sete primeiro, que ela chamava de um homem velho, mas muito bondoso. Dorothy ficou fascinada pela exposição e parecia compreender a natureza de cada item exposto, mesmo os que não deveriam ser óbvio para uma criança de sua idade. Bom, gente, vamos ficar por aqui. Amanhã falaremos mais sobre esse ser maravilhoso que foi Dorothy, a Homem 7, a Mãe de 7. E aqui eu não precisei levar uma queda para ter essas as minhas recordações, mas essa queda deve ter acelerado a glândula pineal dela, que fez com que ela pudesse ter uma lembrança completa de tudo. E aponto, isso acontece constantemente comigo, ficar sem saber. Eu vivo uma vida que eu não, entre o passado e o presente, e tudo se mistura porque eu vejo pessoas que eu vi em outras vidas e sei quem elas foram, mas não posso falar para não chocar, né? Mas que é uma vida só, só com um pouco, e o corpo é só uma roupa.